A filosofia só existe porque existem perguntas. Perguntas que levam a gente a pensar sobre a vida, sobre o universo, sobre nós mesmos, sobre as relações que estabelecemos durante a nossa existência. Mas existem algumas perguntas que são mais importantes que outras. Gente, oi gente, bem-vindos de volta ao Luffy de Balloon. Você está no Veda do nosso canal. Esse mês a gente está fazendo vídeo todos os dias. Espero que você esteja acompanhando, tudo bem? Se não está, dá uma olhadinha aqui na playlist que eu vou deixar pra vocês aqui em cima nos cards e dá uma conferida nos outros vídeos que eu já gravei aqui esse mês. O tema de hoje é justamente essa ideia de que algumas perguntas filosóficas são tão importantes, essenciais e persistentes que elas não saem da nossa cabeça, elas não nos deixam em paz. Todos os filósofos, de alguma maneira, passam por uma ou por várias dessas questões que eu vou trazer para vocês aqui hoje. Então se prepara que eu vou comentar com vocês as 7 questões mais difíceis de responder da filosofia. Essas questões a gente pode até classificá-las como aporias. O que é uma aporia? Aporia é uma questão que, na filosofia, tem resposta tanto afirmativa quanto negativa. Ou, de outra maneira, tem respostas que são suficientes logicamente e tem respostas que provam o contrário, mas que também são suficientes logicamente. O que faz a gente, então, chegar numa espécie de impasse. As duas respostas são tão relevantes e tão lógicas que elas acabam se anulando. Então não temos nem certeza se isto ou se aquilo. Bom, a primeira pergunta que eu quero comentar com vocês hoje é: percebemos o mundo objetivamente? Ou seja, uma das questões importantes da realidade é que se aquilo que está na nossa mente, se aquilo com o qual nós trabalhamos, ou a partir do que nós interpretamos e, portanto, damos sentido, toda a nossa carga de memórias, de conhecimento, de absorção da realidade, se isso é exatamente objetivo, ou tudo que está na realidade, ou se nós enxergamos, absorvemos as coisas de forma limitada, ou se as ficcionamos, ou se nós não estamos nem perto da realidade objetiva das coisas. Como se nós assim fôssemos uma espécie limitada e a realidade fosse outra. A gente estivesse vivendo uma ficção dentro da realidade e procurando, ainda assim, o que é real, o que é eterno e o que é imutável. A segunda pergunta tem relação com essa primeira. Nosso universo é real? Aqui, interpretação não está ligada justamente à recepção da realidade. Porque pode muito bem sim existir um universo real, só que nós não recebemos esse universo objetivamente a partir de nossas percepções. Essa pergunta está ligada à questão: será que o universo, ele existe mesmo? Ele é real? Ou ele é uma projeção da nossa mente? Ou nós estamos meio que numa matrix? Ou o nosso cérebro projeta a realidade? Ou esse universo é o único real? Que também é uma pergunta que vem dessa. Será que essa nossa realidade, esse universo de nossa realidade é o único? Não existe outro paralelo? Ou será que ele não é uma invenção de um outro universo? A terceira pergunta é: será que a gente tem livre-arbítrio? Temos o livre-arbítrio? Por que essa questão é fundamental e importante? Porque se nós temos o livre-arbítrio, a gente precisa se responsabilizar por nossas escolhas. Só que parece que algumas coisas que a gente faz não está exatamente no nosso controle, não está na nossa capacidade de decidir. Nós somos empurrados, levados a isso. Ou, por outro lado, nós fazemos até mesmo sem ter consciência do que estamos fazendo. É aquele velho debate: nós somos determinados ou nós somos livres? Em que medida existe liberdade e em que medida existe uma determinação natural, universal sobre nossas ações? A próxima pergunta se relaciona com a última. Na verdade, está tudo relacionado, né? Existe alma? Porque se existe alma, existe essência. E quando eu falo de alma, eu tô falando de alguma coisa existente diferente do nosso corpo. Ou seja, algo que independe do corpo, algo diferente dele. E por isso, mais importante, fundamental, existe algo que defina a gente, que não seja o nosso corpo físico? Ou será que aquilo que a gente chama de alma não é uma manifestação também do nosso corpo, ou de nossas conexões cerebrais, ou de nossa invenção, de nossa incapacidade de lidar com a vida sem criar a realidade metafísica, transcendental,
com uma necessidade de criar um mundo além do nosso? E, portanto, dessa pergunta nasce uma outra. Será que existe vida após a morte? Ou será que aquilo que nós chamamos de vida é muito limitado e só compreende uma parte da grande vida universal? Ou a morte não é o fim, ou ela é apenas um processo para um outro estágio de vida? Ou realmente a morte termina com o nosso corpo biológico e fim? Não há mais consciência, não há mais pensamento e, portanto, não há mais vida do indivíduo. Olha que dificuldade. Essas perguntas, elas estão aí, ó, martelando na nossa cabeça. Próxima pergunta. Deus existe? Essa resposta você pode até dar através da sua fé, ou da ausência de uma fé no transcendente, ou através do seu ceticismo. A verdade é o seguinte: não se pode provar nem seguramente através da via racional que Deus existe, nem seguramente através da mesma via racional que não existe um ser anterior, primeiro, imóvel, eterno, perfeito, amoroso. Ufa, que dificuldade! É essa questão, inclusive, que faz várias religiões existirem e, ao mesmo tempo, várias correntes filosóficas, ateístas, céticas existirem. Por quê? A questão da existência de um ser superior, ela é definidora para nossa existência. Porque se eu fui criado ou existo em relação a alguém maior, a minha vida parece ter sentido ou pelo menos um objetivo superior. Agora, se não, será que tudo é permitido? Será que as coisas todas podem ser realizadas? Qual é o limite da ação do ser humano e o limite da ação do existente transcendental? E agora vamos falar da última pergunta que eu selecionei aqui. Mas, antes de você saber a última pergunta, eu vou te convidar a curtir o vídeo, a se inscrever no canal se você é novo por aqui, e também a deixar embaixo o seu comentário no final do vídeo. Não se esqueça também de compartilhar esse vídeo com seus amigos nas redes sociais e de ajudar na divulgação do canal. Voltamos aqui então para a última questão, que é essencial. E essa é aquela questão que funde a cabeça de qualquer ser humano. É uma questão que inclusive a gente evita em pensar, porque ela leva a gente num estágio de contemplação que é extremo e pode inclusive enlouquecer alguns. A pergunta é: por que existe o ser e não o nada? Ou seja, a existência, ela é necessária? Ela tem um propósito? Ou ela tem um porquê? Ou por que que não existe nada? Ou seja, por que que então não é vazio ao invés de existência? Essa questão acaba sendo a mais importante porque ela meio que resume todas as outras. Dentro dessa questão está incluída a questão de Deus, a questão do livre-arbítrio, a questão do se eu existo ou se não existo, se eu penso corretamente ou não. E principalmente, essa questão é aquela que está ligada à mais íntima de nós. A vida tem sentido? Bom, por hoje é só. Me diz aqui embaixo na área dos comentários o que você acha dessas perguntas. Me diz também se você acha que tem outras perguntas tão importantes quanto essa, ou até mesmo mais importante que essas. Vamos conversar aqui embaixo. Não deixe de assistir os outros vídeos do Veda. A gente se vê amanhã. Tchau!